speak é o verbo falar em inglês. Sua forma no passado é spoke, já sua forma no particípio é spoken. Bem diferentes do verbo na sua forma original, não é mesmo? Acontece que speak está entre os verbos irregulares da língua inglesa, aqueles que não seguem regras de conjugação e que costumam confundir muita gente por aí. Fica comigo até o final desse vídeo para conhecer outros destes verbos do idioma e suas formas no particípio com frases de exemplo. Bora entender inglês! Este vídeo é a parte 2 deste outro vídeo aqui, e lá eu explico que o particípio passado, ou simplesmente particípio, é uma das formas que os verbos em inglês têm. Existe a forma base, que é o verbo como ele é normalmente. Por exemplo, o verbo ajudar, help. Sua forma base é essa mesmo, help. Existe a forma no passado simples, que no caso do verbo ajudar é helped. E existe a forma no particípio, que no caso do verbo ajudar é helped também. Dependendo do tempo verbal em inglês que estivermos utilizando, vamos precisar usar alguma destas 3 formas básicas dos verbos. Chamamos de verbos regulares os que seguem regras de conjugação no idioma. Para formar o passado e o particípio destes verbos regulares, basta adicionarmos as letras ed no final da forma base deles. É o caso do verbo help. Só precisa adicionar as letras ed no final da forma base e tem sua forma no passado e no particípio. O verbo need, que é o verbo precisar, também é assim. O verbo wait, que é o verbo esperar, também é. O verbo look, que é o verbo olhar, também. Todos estes são exemplos de verbos regulares em inglês. Mas o que confunde muita gente que está aprendendo o idioma são os verbos que não seguem as regras, os chamados verbos irregulares, porque cada um tem a sua conjugação, que vamos memorizando ao longo do tempo. Estes verbos são o assunto do nosso vídeo de hoje. E vai funcionar assim. Eu vou falar o verbo, vou falar como ele é na forma do passado e no particípio, mas como o nosso foco de hoje é o particípio em inglês dos verbos irregulares, as frases de exemplo sempre estarão usando o verbo na sua forma do particípio, beleza? Bora começar então. O nosso primeiro verbo irregular é o verbo break, o verbo quebrar. Sua forma no passado é broke e sua forma no particípio é broken. Vamos para a frase de exemplo. I'm so clumsy washing the dishes. I've broken 4 glasses already. I'm so clumsy. Sou tão desastrada. Washing the dishes. Lavando a louça. I've broken. Eu quebrei. 4 glasses already. 4 copos já. Falando em louça, lembramos de cozinha e, consequentemente, de comidas e bebidas. O verbo comer, eat, também é um verbo irregular em inglês. O passado dele é ate e o particípio é eaten. O verbo beber, drink, também entra na nossa lista. Sua forma no passado é drank e sua forma no particípio é drunk. We have eaten pizza recently and we have drunk wine. Let's choose something different tonight. We have eaten pizza. Nós comemos pizza recently, recentemente. And we have drunk wine. E bebemos vinho. Let's choose. Vamos escolher something different tonight. Algo diferente esta noite. Falando no verbo escolher, choose, ele também marca presença nessa nossa lista de verbos em inglês. O passado dele é chose e o particípio é chosen. My cousin's birthday is next week. I've chosen this nice present for her. My cousin's birthday, o aniversário da minha prima, is next week. É semana que vem. I've chosen, eu escolhi, this nice present for her. Este presente legal para ela. Imagina só esquecer o aniversário de alguém próximo de você. Pode acontecer, mas melhor que não, né? Bom, o verbo esquecer na língua inglesa, forget, também é irregular.
Sua forma no passado é forgot e no particípio é forgotten. He has forgotten his girlfriend's birthday. She got really upset. He has forgotten, ele esqueceu, his girlfriend's birthday, o aniversário da sua namorada. She got really upset. Ela ficou muito chateada. Essas coisas acontecem, a gente perdoa. Então, vamos adicionar o verbo perdoar na nossa lista? Porque sim, ele também é um dos verbos irregulares em inglês. Sua forma base é forgive, o passado é forgave e o particípio é forgiven. My brother broke my brand new computer. I had already forgiven him, but he still bought me a new one. My brother broke, meu irmão quebrou, my brand new computer, meu computador novinho em folha. I had already forgiven him, eu já tinha perdoado ele, but he still bought me, mas ainda assim ele comprou para mim, a new one, um novo. Deve ter sido caro, hein? Mas sabe o que não é caro? Você deixar um like aqui nesse vídeo e se inscrever para continuar entendendo inglês aqui com a gente. Não é nada caro, na verdade é de graça e ajuda muito o nosso projeto a continuar existindo. Eu agradeço de coração. Continuando nossa lista de verbos irregulares em inglês, temos o verbo understand, o verbo entender. A forma no passado e a forma do particípio dele são iguais. Understood. She still hasn't understood how Spanish grammar works. She still hasn't understood. Ela ainda não entendeu how Spanish grammar works. Como a gramática espanhola, como a gramática do espanhol funciona. Um outro verbo super comum da língua inglesa que também é irregular é o famoso verbo go, o verbo ir. O passado dele é went e o particípio é gone. They have gone to visit their parents who live in another city. They have gone to visit, eles foram visitar their parents, os pais deles, who live in another city, que moram em outra cidade. Próximo verbo irregular em inglês, o verbo levar. Take. O seu passado é took, mas seu particípio é taken. We have recently taken our kids to Italy. They loved the trip. We have recently taken. Nós recentemente levamos our kids to Italy. Nossos filhos para a Itália. They loved the trip. Eles amaram a viagem. E falando em viagem, quando fazemos longas viagens de avião, é ótimo quando conseguimos dormir a viagem inteira e acordamos já pertinho do destino, não é mesmo? O verbo dormir, sleep, também é irregular na língua inglesa. Sua forma no passado e no particípio também são iguais. Slept. I was so tired. I've slept like a baby. I was so tired. Eu estava tão cansada. I've slept like a baby. Dormi como um bebê. Sim, esta expressão também existe em inglês. Significa dormir bem, dormir profundamente. Conheça outros verbos irregulares em inglês no particípio, clicando bem aqui nesse vídeo. E é claro, se inscreva para ficar por dentro de todos os nossos novos conteúdos. Muito obrigada, pessoal, pela companhia de vocês. E até o próximo vídeo para entender mais de inglês.